Fala galera, bom dia. Aqui é o Bruno da ABR Freios. Eu estou com esse Constellation aqui, ó, Volks 730. E daqui foi o que eu postei, ó, que eu fiz o vídeo falando da válvula pedal. Certo? O motorista me ligou falando que tá com as rodas travadas. Chegou a perder pneu. Chegou a perder pneu aqui do. Esquentou a roda, eu tô aqui na rodovia Dom Pedro I, dentro do posto. Certo. Quando eu cheguei, a válvula pedal dele tava passando ar direto na saída 21-22. Eu troquei o reparo, ficou bom. Aí só que daí depois ficou travando novamente. Aí quando eu fui ver, tirei o freio da carreta, o manequinho da carreta, o freio bigode, né, que nós fala. Eu conheço como freio reboque. Eu peguei, tirei e levei para casa testar na bancada. Quando eu fui ver, ele tava com o ar contínuo dele, tava dando 9 bar lá do meu compressor. E ele tava com 6 bar na saída, certo? Então, ele tava ficando com pouco ar no sinal 43. E ele tem que ficar com um ar contínuo forte que nem do número 11. O mesmo número 11 lá, a potência do sinal do número 11 tem que estar no ar contínuo do 43, que é o sinal do freio reboque, certo? Eu peguei, troquei o reparo dele, já montei tudo certinho no lugar. Agora estou esperando o motorista chegar para testar a carreta. Eu já dei umas movimentadas com ele certinho aqui, para frente, para trás, e não travou. E ontem, a hora que ele movimentava para frente e para trás, já travava já. Valeu, abraço.